Claro. Aqui estão mais 20 curiosidades sobre Cory na Casa Branca. Cory in the House 51. Representação diversificada. A série se destacou por incluir personagens de diferentes origens étnicas, promovendo uma representação mais diversificada na televisão infantil. 52. Cory como mentor. Em muitos episódios, Cory assumiu o papel de mentor para Sophie e seus amigos, mostrando seu crescimento e responsabilidade. 53. Conflitos de adolescente. A série abordava conflitos típicos da adolescência, como inseguranças e rivalidades de maneira leve e humorística. 54. Amizade com o pessoal da Casa Branca. Cory desenvolveu amizade com alguns membros do pessoal da Casa Branca, como a cozinheira e o segurança, que acrescentaram mais humor à trama. 55. Episódios baseados em festivais. A série frequentemente apresentava episódios que se baseavam em festivais e feriados. Como o Natal e o Dia de Ação de Graças, trazendo um clima festivo. 56. Interesse romântico. O interesse romântico de Corey era uma parte importante da trama, criando momentos divertidos e embaraçosos. 57. Humor familiar. A série se destacou pelo seu humor familiar, abordando temas que eram apropriados e engraçados para todas as idades. 58. Episódio sobre tecnologia. Um episódio explorou o impacto da tecnologia nas relações familiares, abordando como a tecnologia pode aproximar ou afastar as pessoas. 59. Série de transição. Cory na Casa Branca serviu como uma transição para muitos jovens que cresciam assistindo Disney, ajudando a manter o interesse deles na programação. 60. Estreia em 2007. A série estreou em 2007 e rapidamente ganhou popularidade entre o público jovem. CC1 Novo tema musical. A segunda temporada apresentou um novo tema musical, que refletia as novas aventuras e o crescimento dos personagens. 62. Dança e música. O show frequentemente incluía números de dança e música, permitindo que os atores mostrassem suas habilidades artísticas. 64. Referências históricas. Alguns episódios faziam referências a eventos históricos, proporcionando uma maneira divertida de aprender sobre a história dos Estados Unidos. 64. Episódios de conflito A série tinha episódios que exploravam o conflito entre Corey e outros adolescentes, mostrando como ele lidava com a rivalidade. 65. Interações com outros estudantes As interações de Corey com outros estudantes da escola traziam um novo nível de drama e comédia à série. 66. Influência na moda juvenil A série